O lêmure é um animal que pertence à ordem dos primatas. Eles vivem restritos em Madagascar, uma ilha localizada na costa leste da África. Existem mais de 100 espécies de lêmures, variando em tamanho, aparência e comportamento. Os lêmures são conhecidos por sua aparência única e adorável. Eles têm olhos grandes, focinhos afilados e uma cauda longa e esbelta. Seu tamanho varia de espécie para espécie, indo desde lêmures pigmeus, que têm cerca de 30 gramas apenas, até o lêmures indres, que pode pesar até 9 quilos. Eles possuem uma variedade de cores e padrões de pelagem, como marrom, preto, branco e várias outras combinações. Lêmures passam a maior parte do seu tempo nas árvores. Eles têm mãos e pés adaptados para agarrar galhos e se mover habilmente entre árvores. Além disso, possuem cauda longa, que auxilia na locomoção. Os lêmures são excelentes saltadores e podem pular grandes distâncias entre árvores. Os lêmures têm uma dieta variada, que inclui principalmente frutas, folhas, flores, néctar, cascas e seiva de árvores. Alguns lêmures também se alimentam de insetos, pequenos vertebrados e até mesmo pássaros. Eles têm um papel importante no ecossistema de Madagascar, sendo responsáveis pela dispersão de sementes e a polinização de plantas.